acredita que o comentário do Buffon não foi, não é conforme a realidade, porque... Você acredita que a motivação de atuar contra a Itália, 9 títulos... For us, the Confederations Cup is very important to prepare for the World Cup next year. And to see how the other national teams is preparing for the World Cups too. So we can play against Italy now. Also for us, against Italy is a big match. We have to play a good game. But I don't agree with Buffon, because I think Italy is thinking about to win the Confederations Cup too. Couldn't be the first target for them, but I think they are thinking about to win too. Foram 6 anos, principalmente na parte tática. Eu acredito que o melhor momento não, a Itália é a atual campeã do mundo. Então tem que se respeitar, e ela é a melhor. Nós temos que bater ela numa Copa do Mundo, né? Chegar na frente para sermos o melhor. Os resultados, é normal que as pessoas fazem estatístico, não. Mas se tratando dessas duas seleções, é a próxima que conta. Não tem como. O passado a gente já ganhou, já ficou parte do passado, né? A gente tem que pensar na próxima. É uma partida a mais que se tem, mas torna a repetir. O nosso pensamento é lá na Copa do Mundo, lá que é o mais importante.